and gentlemen. Vamos ir lá ver o portal, né? A entrada do parque, como tudo, né? Então, pra gente fechar essa filmagem aqui, como eu falei, ó, aqui é o corpo de bombeiro, né? Até já fica dentro do parque, corpo de bombeiro, mas é só, né? Dentro do parque a única concessão que não pertence ao parque, para medida, é o corpo de bombeiro de Araucária. Estacionamento de bicicleta, né? E aqui a nossa entrada, aqui até que é bonita, não é feia não. Bonitinha a entrada, né? Vai dar pra Avenida Manuel Ribas, aqui de Araucária, bem em cima da rotatória. Vou fazer o inverso lá pra cá, né, pra vocês verem a entrada do parque, entrando no parque, né? Estamos saindo aqui, uma rápida filmagem aqui como é que é a avenida que eu falei que fica do lado do parque, né? Aqui a trilha passa bem do lado, ó, carro. Aqui essa aqui é a Avenida Manuel Ribas, essa aqui ela vai pra lá, né? E aqui a entrada do parque agora, Cachoeira. Sempre tem um filme do portal. Como eu não sou do Paraná, mas já tenho assimilado alguns costumes paranaenses. É bonito. Eu acho que com isso pra lá fica a sede do parque, a entrada. E vamos finalizar com a árvore símbolo do Paraná, a nossa Araucária, fazer jus ao nome da cidade, Araucária. Pronto, entrando aqui da Araucária de novo, vamos terminar a trilha, né? Aqui, estamos aqui ainda no parquinho. Vamos fazer um caminho diferente agora. Vamos. Mas onde que é a saída aqui? A saída é pra cá. Perdi a saída aqui do trem. Eu falo trem porque aqui no Paraná o pessoal não fala trem. Só eu que falo. A minha assistente tá ali com a cara feia. Mas basicamente, como será editado, eu vou cortar esses áudios. Pensa que isso aqui eu não falei, mas isso aqui é de bicicleta, né? O pessoal fazer passeio de bicicleta dentro do parque, faz tipo uma cobra mal matada, fazendo, como é que eu falo? Fazendo curvas e mais curvas, né? Temos aqui a Araucária, né? Araucária, mais uma Araucária aqui. Não sei porque que ela está mostrando. Minha assistente está me orientando aqui, né? Nós aqui, mas não temos, estamos a pé, mas não há proibição de andar nas trilhas da bike. Aqui é a trilha, não vamos fazer essa trilha, né? Aqui não adianta, mas aqui temos um banco para nas tardes de verão, a ponte do rio que cai, outra, né? Temos um riozinho aqui. Ó o riozinho aqui. A gente viemos ali, né? E aqui vem o rio, vem daqui.
Ah, Opa. meu Deus, a Opa. força das pernas. Eu vi minha assistente. Aqui estamos saindo do outro lado. Do outro lado. Onde a gente estava atrás, lá na Manuel Ribas, é um bairro. Depois, ao lado, depois que a gente atravessa o parque, entramos em outro bairro. Então aqui no parque, o que temos aqui no parque? Além de trilha e museu, temos lanchonete, né, ali, banheiro, tem um parquinho de crianças ali, aqui já temos dois campos de futebol de campo, né, e aqui estacionamento, administração do parque, aqui, né, aqui só permitido bicicleta e pedestre, né? Apesar que para ter acesso ao estacionamento os carros utilizam essa pista de rolamento. Mas os campos, né? Aqui, lá nós temos estruturas para shows, de vez em quando eles fazem shows aqui no parque também, festas comemorativas aqui no parque, ou quadra de areia, né? Para vôlei, futebol de areia, praticar o esporte de modo geral. Temos ginásio coberto, né? Ginásio Esporte Jovial de Paula Souza, né? E mais à nossa direita aqui, mais um playground para as crianças. Então aqui criança não vai ter moleza, né? Se criança vier para cá, vai desfrutar com a sua plenitude de infância, porque opções não faltam. E temos a academia da melhor idade, né? Não é terceira e nem quarta nem quinta, é da melhor mesmo. E aqui é a saída do parque, já do outro lado. Vou dar uma volta, vamos fazer uma volta, né? É meio que grotesco falar, vou dar uma volta, mas vamos fazer uma volta aqui, próximo ao brinquedo. Isso aqui é uma praga aqui no parque, né? Os pombinhos. E ali o lago, aquele lago que a gente filmou mais no início, né? Estamos do outro lado dele, né? E aqui é outra área de lazer, marcação de futebol de quadra, né? Futebol de salão. E ali fica o museu. Nós temos que vir para cá, o carro está para ali. Mas enfim. E temos o museu, carreta do conhecimento, mecânica automotiva, carreta do Senai, para curso, né? Cursos técnicos. Ali temos o ginásio coberto, ali foi feita a vacinação da Covid, aqui, essa praga, essa Covid. Mas aqui temos do outro lado ali a escola, né? Então ali já é basicamente a cidade. A avenida principal ali, aquela lá de Almeida Torres, logo ali. E vamos voltar para o estacionamento onde nós começamos a nossa caminhada, né? Aqui, só fazer um registro aqui dessa araucária. Acho que é a maior que tem aqui no parque. Para lá temos outras maiores que essa, mas dentro do parque eu acho que essa aqui é a maior. Essa e aquela ali. Essas duas são as maiores que tem aqui no parque. Temos os brinquedos aqui também para os adultos, né? Vamos dizer que nós somos crianças também, né? Aqui, apesar dessa passarela, não tem, só tem uma mina d'água aqui assim, mas pouco relevante. Passa pouca água aqui, né? E aqui nós estamos voltando ali em direção ao museu, né? E ao estacionamento ali. Vou mostrar um pouco do parque não dá. Aqui é o playground das crianças do outro lado, mais playground, né? E mostrar mais um pouco do lago. Aqui temos aqui um tablado para alimentar os peixes, né? Vamos falar assim. Fica aqui jogando comida para eles, né? Incomodando os coitados.
jogando pão, pipoca. Então aqui é o tablado para você ficar, vamos ver, apreciando um pouco esses peixes que tem carpa, parece que tem tilápia e lambari. Não tem jacaré, parece. Vamos lá. Vou no estacionamento. Vou fechar o vídeo na cachoeira. Nós começamos a caminhada ali, ó. E fechar o vídeo na cachoeira. Temos aqui essa roda d'água. Roda d'água aqui para fazer moinho, cereais, né? Era feita movida a água antigamente. Ia lá para a casa das máquinas. Aqui eu não fui até ali ainda. Vamos ver só que vem a ser. Olha o riozinho. Esse riozinho vem de lá, eu não vi. Não sei de onde que sai, né? Mas vai vir para o lado. Vamos aqui só rapidinho. Ver aqui, não, tudo fechado. Não tem nada aqui. Nada. Apenas o riozinho aqui, ó. O riozinho que cai, né? E fogzinho. Rio. Então, aqui o rio que eu já mostrei, né? A mata e a cachoeira. E com isso terminamos a nossa filmagem. Então, meus amigos, espero que tenham gostado desse trabalho, né? Eu quis mostrar um pouco aqui do Parque Cachoeira, aqui da cidade de Araucária. Fizemos a visita ao museu, né? Fica dentro do parque. Fizemos um pouco de trilha e também mostrei aqui as opções de lazer, né? Além de trilha, museu, temos o quadra de futebol de campo, quadra de esporte, ginásio coberto, área gourmet, vamos falar assim, né? Área de lanches, área de shows também. E esse trabalho vai ser dividido em 3 partes. E para ficar melhor assim, um entendimento, para o meu colaborador aí do canal poder ficar mais tranquilo, sem se prender tanto com um vídeo longo. E quero agradecer a todos aí pelo apoio. Deixa o seu like, né, aí no nosso vídeo, para outras pessoas saberem, conhecerem aqui essa região do Paraná, na cidade de Araucária. E o YouTube, é claro, quando você deixa o like, ele vai entender que outras pessoas podem ter interesse nesse trabalho. Ative o sininho para receber notificações. Semanalmente eu vou tentar colocar vídeos, né, uma vez por semana no canal. E inscreva no canal também, vai ajudar muito esse trabalho e vai incentivar que a gente continue melhorando, né? Não é um trabalho 100%, porque é um trabalho para entretenimento. Porém, eu espero que os colaboradores, aqueles que estão inscritos no canal, curtem e saibam que
esse trabalho é feito para vocês aí do canal. Aquele pessoal que está chegando agora, você que viu o vídeo agora, esse vídeo, tem mais vídeo aí no canal, eu só vou deixar linkado aqui alguns vídeos. Aprecie, fiquem à vontade no canal aí para compartilhar, ver os vídeos, compartilhar. E agradeço a todos aí e nos vemos no próximo trabalho. Um abraço a todos, que Deus abençoe a todos nós. Um abraço e obrigado. Agradeço a todos pelo apoio e nos vemos no próximo trabalho. Até a próxima.